No vídeo sobre as cores em latim científico, apresentei os termos usados para fazer referência a 6 cores: preto, branco, vermelho, amarelo, verde e azul. Mas além dos termos básicos para cores, existem diversos outros adjetivos que podem ser usados para descrever a cor de um ser vivo, geralmente fazendo referência a uma outra coisa com aquela cor, e assim refinando, de certa forma, o tom de uma cor que uma espécie possui. A gente vai ver aqui diversos desses adjetivos usados para descrever tons de cores quentes. As cores quentes aqui incluirão 3 das cores vistas no outro vídeo: branco, amarelo e vermelho, incluindo muitos tons de cada um, o que engloba inclusive coisas como laranja, rosa e marrom, que atualmente são em muitas línguas vistas como cores próprias. Vamos começar com tons de branco e ir movendo pelo amarelo até o vermelho, terminando nos tons mais escuros de vermelho, que em português costumamos chamar de marrom. Um dos tons de branco é a cor da neve. Em latim, você se refere a isso usando o adjetivo niveus, nivea, niveum. Um exemplo do uso desse adjetivo é no nome da planta Crocus niveus. Se você quer fazer referência ao branco do marfim, pode dizer eburneus, eburnea, eburneum, como no cogumelo Hygrophorus eburneus. Se você quer comparar o branco que vai descrever com a cor do leite, você diz lacteus, lactea, lacteum, como em Cotoneaster lacteus. O grego também tem uma palavra para descrever algo como tendo a cor do leite: galactinos, galactinae, galactinon, adaptado para o latim como galactinus, galactina, galactinum, como na mariposa Nymphostola galactina. Quando uma pessoa está com a tez meio esbranquiçada demais, geralmente por doença ou mal-estar, a gente diz que ela está pálida, né? Pois bem, o termo já existia em latim com mais ou menos esse sentido. Pallidus, pálida, pallidum significa pálido, amarelado, esverdeado. Era comumente usado para se referir à cor de uma pessoa doente, mas podia ser usado como um termo geral para se referir a uma cor esbranquiçada, geralmente um amarelo ou verde bem fraco, e o termo é usado em latim científico com esse mesmo sentido. Um exemplo é o nome do IP Tabebuia pálida. Outra palavra para se referir a algo pálido em latim é luridus, lurida, luridum. Em latim científico, essa palavra parece ser mais comumente usada para um amarelo esverdeado bem claro, mais verde geralmente que pálidos, mas há exceções. Como exemplo, temos a orquídea Catasetum luridum. No grego, temos o termo okros, okra, okron, um adjetivo que geralmente se referia a uma pele pálida também, mas mais tarde passou a ter um sentido mais próximo de amarelo. A argila de cor amarelada, conhecida como ocre, tem seu nome vindo daí. Latinizando, o termo se torna ocrus, ocra, ocrum, como no nome da planária Cratera ocra. Mas existem algumas doenças que deixam a pele não só pálida, mas amarela mesmo, né? É o que chamamos de icterícia ou amarelão. Para os gregos, o adjetivo para caracterizar alguém assim era icterikos, ictericae, ictericon, adaptado para o latim como ictericus, icterica, ictericum. Em latim científico, esse adjetivo é muito usado para se referir a espécies que têm uma cor amarelada, como no sapo Rhinella icterica. Em latim, o adjetivo para descrever alguém com amarelão é aurugíneus, aurugínea, aurugíneum, mas ele é muito pouco usado em nomes científicos. Um caso que encontrei foi o do opilião Leiobunum auruginium, mas não encontrei fotos dele. A palavra auruginium é derivada de aurum, ouro, e ouro é outra coisa com cor amarela e, assim como temos o tom dourado em português, temos em latim também. Aureus, aurea, aureum, como da bactéria Staphylococcus aureus. A palavra grega para dourado é chryseos, chrysee, chryseon, adaptado para o latim como chryseus, chrysea, chryseum. Ele aparece como prefixo no gênero do lobo-guará, Chrysocium, o cão dourado. Outra substância amarela é o âmbar. Em grego, a palavra elektrinos, elektrine, elektrinon, significa relacionado ao âmbar com cor de âmbar, e foi adaptada como electrinus, electrina, electrinum por latim. Um exemplo de uso é o nome da vespa Carops electrinus. Voltando ao latim, temos o adjetivo luteus, lutea, luteum, que faz referência a lutum,
uma planta usada para preparar uma tinta amarela. O termo, então, significa cor de lutum, e se referia ao tom de amarelo produzido por essa tintura. Em latim científico, o termo costuma ter um sentido mais geral de amarelo, podendo se referir a diversos tons e sendo, então, basicamente um sinônimo de flavos, o termo básico para amarelo. O nenúfar amarelo, Nuphar lutea, tem esse adjetivo como epíteto. Seguindo com amarelos derivados de plantas, temos crosseus, crossea, crossium, significando cor de açafrão. O termo aparece no nome da borboleta Coleus crosseus. No contato com os povos germânicos, o latim tomou emprestada a palavra deles para amarelo, adaptando-a como gilvus, gilva, gilvum. Esse termo é cognato, então, com o inglês yellow, o alemão gelb e o unsrequiano keleb. Para os romanos, o termo era mais restrito a tons de amarelo claro, talvez porque ouviram esse termo originalmente associado a tons claros. O pássaro Vireo gilvus tem esse adjetivo no nome. Uma variação de gilvus era elvus, elva, elvum, que os romanos descreveram como sendo cor de vaca, então provavelmente um amarelo mais escuro, mais amarronzado. O cogumelo Lactarius elvus recebeu seu nome com base nessa cor. Uma terceira variação desse empréstimo germânico era galbus, galba, galbum. Essa forma era restrita a apenas algumas regiões do Império Romano e fazia referência tanto a tons claros de amarelo quanto de verde. Como exemplo em latim científico, temos o anfípode Hiperia galba. Outra variação dessa palavra é galbinus, galbina, galbinum. Ela aparece, por exemplo, no nome do líquen Mielocroa galbina. A cor da palha, do feno, era outra que os romanos reconheciam como um tom de amarelo, chamando-a de stramineus, straminea, straminium. A ciperácea carex straminea usa esse adjetivo como epíteto. Voltando um pouco ao grego agora, a gente não pode esquecer de mencionar o adjetivo citrinos, citrineae, citrinon, adaptado como citrinus, citrina, citrinum para o latim. Esse adjetivo se referia à cor da cidra, uma fruta cítrica amarela. Ele foi escolhido para compor o nome da Hemerocalis citrina, descrevendo a cor de suas flores. Mas certamente a laranja é a mais famosa fruta cítrica relacionada ao nome de uma cor, tanto que se tornou o termo básico para uma cor entre o amarelo e o vermelho em muitas línguas, incluindo o português. Os romanos não conheciam a laranja e, portanto, não tinham um nome para ela. Em latim moderno, no entanto, foi cunhado um termo para essa cor, aurancius, aurancia, aurancium, adaptado do nome da fruta em árabe, da mesma forma como aconteceu com laranja, orange e tantas outras formas em línguas por aí. O cogumelo Tricoloma aurantium recebeu esse epíteto para descrever sua cor laranja. O termo nativo do latim mais próximo para descrever algo com uma cor similar ao que consideramos laranja hoje em dia é fulvus, fulva, fulvum. O termo de fato significava algo como reluzente, que tem uma cor que se destaca, geralmente o tom avermelhado. Era visto de fato como um tom de vermelho. Provavelmente a espécie mais famosa a usar esse adjetivo como um epíteto é a raposa vermelha Vulpes fulva. O fogo é outra coisa que costuma ter um tom entre o vermelho e o amarelo e, portanto, pode ser usado como comparação para coisas que consideramos laranja. Em latim, o adjetivo flammeus, flammea, flammeum, significando cor de chama, pode ser usado para descrever algo com uma cor semelhante à do fogo. É o caso da azaleia Rhododendron flammeum. Se você preferir usar o termo grego para comparar a cor de algo com chamas, pode dizer pyrrhos, pyrrha, pyrrhon, adaptado como pyrrhus, pirra, pyrrhum para o latim. A serpente australiana Acanthopsis pyrrhus tem esse adjetivo como epíteto. Outra substância avermelhada que costuma ser usada para fazer comparações de cores é a ferrugem. Em latim dizemos ferrugineus, ferruginea, ferruginium, como no nome do pato ferrugíneo, Tadorna ferruginea. Mas a gente também pode dizer robiginosus, robiginosa, robiginosum, para descrever a cor de ferrugem. Uma variação da palavra usa u na primeira sílaba, e essa forma de fato parece ser mais comum em nomes científicos, como no nome do felídeo Prionailurus robiginosus. Além da palavra ruber para vermelho no geral, que a gente viu no vídeo passado, o latim tinha vários outros termos menos comuns para vermelho, provavelmente vindos de dialetos diferentes. Uma dessas palavras é rufus, rufa, rufum, como no nome da formiga, Formica rufa.
Outra palavra para vermelho, que era rara em latim clássico, mas comum no latim vulgar, era russus, russa, russum. É dela que a gente tem a palavra roxo, ou a palavra para vermelho em outras línguas latinas, como rojo no espanhol e rosso no italiano. Essa forma aparece no nome do besouro Fornacinius russus. Mais uma palavra relacionada é rutilus, rutila, rutilum, cujo sentido é mais ou menos de avermelhado, geralmente um vermelho que tende mais para o amarelo, um vermelho quase laranja, ou laranja mesmo. O nome do peixe Rutilus rutilus é inteiramente formado por essa palavra. As cochonilhas são insetos dos quais há muito tempo se produz pigmento vermelho. Para os gregos, o vermelho vindo da cochonilha era chamado de kókkinos, kókkina, kókkinon, adaptado como coccinus, coccina, coccinum para o latim. Hoje em dia, esse adjetivo costuma ser traduzido como escarlate. O peixe Betta coccina usa esse adjetivo no nome. A palavra também aparece em latim como coccineus, coccinea, coccinium, como em geum coccinium. Além das cochonilhas, diversas espécies de caramujos marinhos são usados desde a antiguidade para a produção de tinturas. Uma dessas tinturas, introduzida pelos fenícios, mais especificamente os púnicos ou cartaginenses, passou a ser conhecida entre os gregos como poinikeos, poinikea, poinikeon, ou feníceos, fenícia, fenicium em latim. A palavra aparece no nome da planta Melaleuca fenícia. Os romanos usavam o termo puníceus, punícea, punicium para essa tintura, como em Cleanthus puniceus. Ritchie, em sua música Menina Veneno, descreveu o polêmico abajur cor de carne, mas os romanos já descreviam coisas como tendo essa cor também. O adjetivo em questão é carneus, carnea, carneum, como na orquídea Satyrium carneum. Mas a carne não é a parte mais vermelha do nosso corpo, né? Temos o sangue também, e não havia como ele ficar de fora dos adjetivos. Em latim dizemos sanguineus, sanguinea, sanguineum, para fazer referência à cor do sangue. Como exemplo, temos a cochonilha brasileira Cycloneda sanguínea. Em grego dizemos haimatinos, haimatina, haimatinon, que adaptado para o latim fica hematinus, hematina, hematinum, como em spermófaga hematina. Mudando bruscamente para um tom mais claro de vermelho, temos o rosa, que costumamos hoje em dia ver como uma cor própria, separada do vermelho, mas em muitas línguas ainda não é assim, e certamente não era para os gregos e romanos. Mas, assim como nós, eles faziam referência à flor chamada rosa para descrever esse vermelho claro. Assim, em latim disse roseus, rosea, roseum, como no nome do flamingo Phenicopterus roseus. Preste atenção aqui também no nome do gênero, Phenicopterus, onde vemos outro adjetivo que já vimos aqui, Phoenicius, para outro tom de vermelho. Em grego, igualmente, fazemos referência à flor rosa, sendo a palavra em questão rhodinos, rhodine, rhodinon, adaptado ao latim como rhodinus, rhodina, rhodinum, como na mariposa Chilophanes rhodina. Um tom de rosa mais escuro era por vezes chamado pelos gregos de corallinos, coralline, corallinon, tornando-se corallinus, corallina, corallinum em latim e fazendo referência à cor vermelha de corais. É o caso do nome da cobra coral Micrurus corallinus. Existem ainda alguns minerais vermelhos que podem ser usados para comparação. Em grego, temos o adjetivo kinabarinos, kinabarine, kinabarinon, que faz referência ao mineral cinábrio. O nome é adaptado como cinabarinus, cinabarina, cinabarinum para o latim e aparece, por exemplo, no nome do cogumelo Pycnoporus cinabarinus. Em latim temos Miniaceus, Miniacea, Miniacium, que faz referência a minium, um mineral por vezes chamado de chumbo vermelho. Esse termo aparece no nome do pica-pau Chrysophlagma miniacium. Mas chega de vermelho propriamente dito e vamos passar para os vermelhos que estão mais para o nosso conceito de marrom. Vamos começar com o adjetivo badius, badia, badium, que os romanos usavam para descrever cavalos de pelagem ruiva. Era um vermelho de cavalo, então. O termo era usado somente para se referir a cavalos, mas em latim científico é usado para todo tipo de criatura, como no pássaro Molothrus badius. Você pode descrever algo marrom como cervinus, cervina, cervinum, ou seja, com cor de cervo. Foi o que fizeram com a mariposa Palírisa cervina. Também pode dizer que tem cor de tâmara,
spadiceus, spadicea, spadicium, como em Psatirella spadicea. Cor de castanha, castaneus, castanea, castaneum, como em Tribolium castaneum. Ou cor de cobre, éreus, érea, aerium, como em Boletus éreus. Note que dizemos éreus e não aéreos. A pronúncia aéreos ocorre quando se trata do radical para ar. Outra forma de dizer que algo tem cor de cobre e que evita confusão com o adjetivo para o ar é aeneus, aenea, aeneum, onde aqui sim você pronuncia o A e o E separadamente, porque o E é longo. Confira como saber se a sequência AE é pronunciada apenas E ou AE no meu vídeo sobre a pronúncia do latim científico. Um exemplo do uso dessa versão é o nome do besouro Lineida aenea. A versão grega desse adjetivo é calceus, calcea, calceon, adaptada ao latim como calceus, calcea, calcium, como no besouro Bembidium calcium. Seguindo para a reta final, o latim tinha também um adjetivo, aquilus, aquila, aquilum, com sentido geral de escuro, algo quase preto, e portanto muitas vezes usado para um marrom bem escuro. A gente pode encontrar esse adjetivo no nome da cascavel Crotalus aquilus. Por último, uma palavra com o sentido mais preciso de marrom mesmo, sem referência a algo com essa cor, é bruneus, brunea, bruneum. Mas esse termo só surgiu no latim medieval, e é mais um empréstimo de línguas germânicas, sendo cognato com o inglês brown e o alemão braun. O termo é visto no nome da hiena marrom, para a hiena brunea. Como você pode perceber, existem muitos adjetivos que podem ser usados para fazer referência a diferentes tons de cores em latim científico. Essa lista não é exaustiva, mas inclui os termos mais comuns para branco, amarelo, laranja, vermelho e marrom. No próximo vídeo a gente vai abordar os tons de cores frias, ou seja, cinza, verde, azul, roxo e preto. Se você curtiu esse vídeo, não esquece de deixar o seu joinha. Também aproveita para se inscrever e ativar as notificações para aprender mais sobre o latim científico toda semana. Até mais!